Olá, meu nome é Rafa Estadeu Sadi Júnior e vou apresentar o volume 3, o capítulo 1, por uma epistemologia da educação dos corpos e da educação física, cujo capítulo 1 é Escola, Conhecimento e Democracia, o lugar da educação física. O livro, por uma epistemologia da educação dos corpos e da educação física, foi elaborado por uma série de autores que se dividiram em grupos, ao qual cada grupo escreveu um capítulo em conjunto. A obra foi elaborada como uma das publicações na celebração dos 40 anos do Colégio Brasileiro de Ciência do Esporte. O primeiro capítulo foi escrito por Paulo Evaldo Feinsteifer, Sidney Pitan da Silva e Fernando Jaime Gonzalez. Paulo Evaldo possui graduação em Educação Física pela Universidade Federal de Santa Maria, graduação em Filosofia pela Universidade Regional do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, Unijui, especialização em Filosofia Política e doutorado em Educação pela Universidade Estadual de Campinas, professor do Programa de Pós-Graduação em Educação nas Ciências, Unijui, professor do mestrado profissional em Educação Física. Desenvolve pesquisa na área de educação e educação física com ênfase na relação educação-escola republicana, linguagem, política e corpo. Membro da rede pesquisa interinstitucional que estuda as situações de abandono docente na área da educação física. É autor de vários livros e artigos, participou e participa de vários projetos de pesquisa e suas principais linhas de pesquisa são cultura corporal do movimento e Educação Física e Cidadania. Sidney Pitan possui graduação em Educação Física pela Universidade Federal de Santa Maria, graduação em Farmácia pela Universidade Federal de Santa Maria, graduação em História pela Universidade Regional do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, mestrado em Educação nas Ciências pela Universidade Regional do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, doutorado em Educação pela Universidade Federal do Paraná, e atualmente é professor dos cursos de Educação Física, de Medicina e de mestrado e doutorado em Educação nas Ciências da Unijui, Rio Grande do Sul. Atua como membro efetivo do núcleo docente estruturante do curso de Educação Física e do curso de História. É coordenador do colegiado Programa de Pós-Graduação em Educação nas Ciências e coordenador do mestrado profissional em Educação Física da Unijui e Unesp São Paulo. Atua principalmente nos seguintes temas: formação de professores, epistemologia, teoria crítica e educação, corpo, saúde e educação física, complexidade, concepção dialética, conhecimento e história. É autor de vários livros e artigos, participou e participa de vários projetos de pesquisa, é revisor de vários periódicos, membro do corpo editorial e do periódico Contexto e Educação. Suas principais linhas de pesquisa são práticas culturais de movimento no contexto escolar, teorias pedagógicas e dimensões éticas e políticas na educação. Fernando Jaime Gonzalez é professor de educação física pelo Instituto do Professorado em Educação Física de Córdoba, Argentina, mestre em Ciência do Movimento Humano pela Universidade Federal de Santa Maria, doutor na mesma área pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, desde 1998, professor da Unidade Regional do Noroeste do Estado do Rio Grande do Sul, onde, em 2017, se desempenha o papel de vice-reitor de pós-graduação, pesquisa e extensão e professor permanente do Programa de Pós-Graduação em Educação de Ciência e mestrado profissional em Educação Física, em rede nacional. Pesquisador nas áreas de Educação, Educação Física Escolar e Sociologia das Exposições Sociais. Entre outras produções bibliográficas, é autor referencial curricular de Educação Física do Estado do Rio Grande do Sul, organizador do Dicionário Crítico de Educação Física e um dos autores dos livros Educação Física da coleção Entre Nós, da editora Edelbra. Participou da comissão de especialistas para a elaboração da proposta da Base Comum Curricular Nacional do Ministério da Educação e foi o diretor acadêmico do Relatório de Desenvolvimento Humano Nacional sobre as Atividades Físico-Esportivas do Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, em 2017. Membro da Rede Internacional de Investigação Pedagógica em Educação Física Escolar e dos grupos de pesquisas Paidotribas e Mongaba, da Unijui.
No ano de 2011, o Colégio Brasileiro de Ciências do Esporte lhe outorgou o prêmio CBCE de Literatura Científica pela sua tese de doutorado sobre as bases sociais das práticas corporais. Em 2019, a Universidade Provincial de Córdoba, na Argentina, lhe outorgou o título de professor honorário pela sua trajetória acadêmica. Além de vários cargos, livros, publicações, suas principais linhas de pesquisa são Práticas Corporais e Educação, Práticas Corporais e Sociabilidades, Currículo e Formação de Professores, Educação Popular e Movimentos e Organizações Sociais, Ensino, Aprendizagem e Tecnologia de Informações e Comunicação, Formação Inicial e Continuada de Professores e Rede de Colaboração Educação Física, Tecnologias, Corpo e Cultura. Em relação ao capítulo 1, Escola, Conhecimento e Democracia, desde o início do texto, os autores fazem pensar no significado de uma sociedade democrática e republicana e o lugar do conhecimento, mais especificamente, o lugar que a educação física ocupa nessa sociedade. Já no primeiro tópico, a Educação, Democracia e República, há de se destacar que a perspectiva democrática republicana estabelece uma forma de tornar pública a responsabilidade sobre as questões que dizem respeito a todos. São tragas várias charges no intuito de evidenciar a diferença de pensamento entre as pessoas e que cada opinião deve ter um bom fundamento para tornar-se um bem comum. No segundo item, a educação escolar, democracia e república, é introduzido o papel da educação escolar nesse contexto, ao qual as novas gerações devem se apropriar do conhecimento humano adquirido, através de muito tempo e de muita tentativa e erro. A escola, como instituição, é um lugar de manifestação da pluralidade de opiniões e demandas da cidadania. É um direito e uma obrigação em uma sociedade republicana, e não é um lugar para se fazer qualquer coisa. Aqueles que têm a licença para poder atuar nesse ambiente, ou seja, que lecionam nesse ambiente, são contratados por terem desenvolvido um conjunto de competências que possam potencializar esse propósito social. Ou seja, tem que dar uma resposta para a sociedade sobre aquilo que eles estão lecionando. A terceira parte, a educação escolar, pluralidade e flexibilidade, reafirma o que foi dito no segundo tópico, a qual a instituição escolar é um ambiente de pluralidade, que não devemos apenas absorver o conteúdo assinado, mas ter um pensamento crítico e contestador daquilo que foi aprendido, reafirmando as convicções. Já aqueles que têm a licença para atuar e lecionar nesse ambiente são contratados por ter desenvolvido competências que possam potencializar o propósito social e não expressar opiniões individuais com pensamentos discriminatórios, que não vão levar a lugar nenhum. O quarto tópico, Escola Republicana, Democracia e Conhecimento Poderoso, relata as competências adquiridas na Escola Republicana, que, primeiramente, cabe conservar e transmitir os conteúdos culturais de uma civilização ou nação, sendo que a pessoa que sai deste ambiente tem que dar algum tipo de resposta para a sociedade do que ele aprendeu naquele ambiente. No quinto item, a educação escolar e educação física, é introduzido o papel da educação física como parte da educação escolar, ou seja, a educação física como disciplina auxiliando na formação de sujeitos políticos e no exercício da cidadania. Como a educação física, aprendemos a cultura corporal de movimento, ela envolve três dimensões: a possibilidade de se movimentar, que basicamente é o conhecimento do próprio corpo. A gente pode pensar como se fosse uma criança, conhecendo e aprendendo sobre o próprio corpo. As práticas corporais que se vinculam ao lazer, o cuidado ao corpo e à saúde. E as representações sociais, sobre a cultura corporal de movimento, que se relacionam com as atividades corporais de tempo livre, o cuidado e educação do corpo. Os autores, eles esperam, no texto, que tenha ficado claro que o propósito principal foi chamar a atenção para o fato que se leva em consideração quando se pensa sobre possíveis propostas e ou respostas em termos de conhecimento na educação escolar, que se leva em conta os marcos da sociedade republicana democrática. Por outro lado, as respostas que vêm a ser produzidas dependem de que são implicados no processo de aprendizado. É sabido que a sociedade republicana não surgiu do nada, foi a comunidade que a construiu, e esses registros políticos são precários e frágeis, e constantemente as pessoas tentam resolver os problemas sociais de outra forma.
E que tem que ficar claro que os autores são extremamente contra esse tipo de atitude egocêntrica. Um último ponto seria que vivemos em uma sociedade com um individualismo exacerbado. Com isso, a ideia de um mundo comum da escola pública fica ameaçada com esse tipo de pensamento individualista. Obrigado.